Que tal você fazer o Natal de alguém mais feliz esse ano? Eu não quero! Se você pratica o bem, ele retorna pra você. Eu discordo. Bem, nosso querido Chime está precisando de só mais 800 horas para liberar a monetização em seu canal. É só isso? É, ué. E se ele não conseguir até o final desse ano, ele vai perder todo o seu progresso. Oh, minha nossa! E assim vai ter que começar tudo de novo. Sim, foi isso que disseram! Mas espera, você ainda não conhece o Chime, né? Então dá só uma olhada nas edições desse mestre. Temos que levá-lo ao hospital! Brabo. E é aí que vocês podem ajudar. Entrem no canal dele e assistam qualquer vídeo. E fazendo isso, você já salva o Natal do Chime. Não deixe o espírito de Natal morrer. Eu conto com vocês, pessoal.